Uma maneira fácil de utilizar uma verdade absoluta no dia a dia. Então vamos resumir aqui os pontos principais para que você fazer aqui para esse desligamento da identidade da vida e de uma maneira que nós conscientizemos a realidade da vida, que é a harmonia perfeita. Então, o sentido de Deus é tudo, né? Deus é tudo. Então, o documento está assim. O estudo da verdade consiste na consciente percepção de que Deus é tudo. Está tudo nessa frase. Passamos a dar vida às palavras inspiradas e constatamos a veracidade dos princípios espirituais revelados. São revelados, não são algo vindo do intelecto. Não são conclusões intelectuais. É revelação. Então, não adianta a gente ficar tentando explicar milhões de maneiras que o intelecto possa vir a concordar com isso ou deixar de vir a concordar. O fato é que a verdade é essa, foi revelada, e quem estiver aberto a ela, com o coração de criança, vai poder vivenciá-la exatamente agora, né? Então, vem assim, estamos imersos no oceano da onipresença divina. Estamos imersos no oceano da onipresença divina. O que significa isso? Que nós estamos aqui dentro de Deus. Estamos totalmente imersos dentro de Deus agora. Fazemos parte deste oceano que é um todo indivisível. Então nós temos um oceano, vamos supor que a lousa seja o todo, representa o todo, cada um de nós está dentro desse oceano. A chave qual que é? É que nós somos um oceano por estarmos imersos dentro dele. É um todo indivisível. Não tem jeito de separar nada de Deus. Já está unido. Por isso que é simples. E me parece que não é. Já está feita a unidade com Deus. A nossa união com Deus. Já está consumada. Então, eu coloquei assim. É um todo indivisível. A questão passa a ser a seguinte. Como vivenciar esta verdade? Se já está feita, né? Todos os movimentos, filosofias, religiões, eles tentam, de alguma maneira, mostrar essa união nossa com Deus. Tá? A própria palavra religião significa isso, né? Religar, né? Nós partimos de um ponto em que essa união já está consumada. Nós não vamos conseguir fazer isso. Tá? Então nós vamos perceber isso diferente. E conseguir chegar a isso. Então, o grau de percepção dessa unidade é o grau de harmonia que nós vivenciamos já. Quer dizer, a harmonia, ela já está manifesta. Ela não está 10%, nem 99% manifesta. Ela está 100% manifesta. O que falta para cada um de nós? Perceber que essa harmonia 100% manifesta já está sendo a totalidade do nosso ser. Tá? Então, daí parte o ponto principal é o seguinte, Deus é tudo. Então não existem seres humanos aqui. Qual que é o problema todo? A pessoa se julgar um ser humano que tenta se unir a Deus. Todo mundo já leu em algum lugar, né, que nós somos seres, criaturas de Deus, ou criações de Deus, ou filhos de Deus, que nós temos que nos unir a Deus. E fica sempre essa batalha de querer se unir a Deus. Tá? Quando essa união já está feita, a vida pela graça significa reconhecermos isso. Como eu havia dito, o grau de percepção desse ato consumado, o fato
é o grau de harmonia que nós vivenciamos. Ou a falta de percepção disso é o grau de desarmonia que nós aparentamos enxergar. É a mesma coisa, né? Então nós somos radicais na admissão do princípio básico, que Deus é tudo. Mas não é, não quero dizer com isso que a pessoa ouça isso hoje e apareça 100% dessa projeção. Porque nós partimos de algo radical, mas a manifestação é paulatina. Tá? Ninguém consegue, em um segundo, trocar radicalmente crença. Quando eu falo que eu sou radical, é na maneira de encarar o assunto. Certo? A maneira de encarar é radical. Os frutos disso são paulatinos. Tá? Não significa encarar paulatinamente o assunto. Porque aí atrasa mais ainda, fica mais paulatino ainda a manifestação. Tá certo? Então, quando nós dizemos que Deus é tudo, nós simbolizamos essa luz com Deus, eu estou imerso em Deus. Tá? Agora, como que eu poderia estar imerso em Deus? Seria algo externo que estou chegando aqui e ficou imerso aqui? Esse ser externo é que nunca existiu. Tá? Esse ser externo que vai se unir aqui, mesmo porque, vamos simbolizar aqui, Deus estivesse sendo tudo aqui, como exemplo, e eu fosse um ego humano tentando me unir a Deus. Onde eu poderia estar? Vamos supor que esse giz representasse o ego humano ou o filho pródigo, fora de casa. Né? Onde que esse giz poderia estar se Deus fosse tudo? Como que ele poderia circular aqui, ó? Para entrar na minha presença. Ele poderia estar fora? Está na luz, né? Então, exatamente. Está aqui, ó. Ele já está aqui. Então, essa percepção que joga todos os nossos fardos no ombro, joga para cima. Qual que é o ser humano preocupado em resolver problemas? Qual que é? É esse que imagina que está fora aqui, sozinho aqui, ó. Tá? Tendo que ficar louco para ter a revelação divina. Não tem, né? Ele não existe fora de Deus. Onde Deus está atuando, ele está com a harmonia que Deus é. Então é um processo inverso. Por isso que os ouvintes têm o nome de ilusão a essa prática infeliz, né? Todo mundo continua insistindo em fazer. Orar a Deus para que Deus ajude. Né? Pedir revelação divina. Pedir para se unir a Deus. Meditar para ficar um com Deus. Tudo mais, né? Quando a questão toda é que nós não tínhamos outro ponto para podermos estar. Nós não temos outra harmonia, ciência divina, para manifestar. Então, o grau que nós estamos aprendendo a enxergar desde essa harmonia, tá? Este grau, nós podemos dizer que ele é um grau, vamos dizer, graus irreais. Tá? Tudo que nós olharmos fora da lousa, supondo que a lousa seja o todo, então, se a lousa é o todo, esse ponto aqui não existe. Tá certo? Tudo que está fora da lousa, se a lousa é o todo, não existe. Concorda ou não? Se ele está existindo, ele é real. Onde é que ele está? Ele está na luz. Tá. O que é a luz? Deus, que é tudo. Né? Então, se alguém falar para mim, vem, ou entra. Ela está na luz? Pode estar aqui? Pode estar fora? Né? Também não. Também não. Então, ela é o quê? Irreal não significa que ela não aparente existir. Tá? Ela aparenta existir. Por isso nós nos divertimos com os princípios espirituais, né? Qual que é o objetivo de brincar no play center? Dissolver com a verdade aquilo que é irreal para que o que é real seja revelado. O nosso estudo se resume nisso. É sempre isso aí. Ver onde que as coisas reais estão, ficarmos presentes onde elas estão, descartarmos essas irrealidades, enxergando que elas estão em algo chamado nada. É por aí. Certo? Está difícil? Está depressa? É. Então vamos lá. Qualquer tipo de
algo de situação imperfeita, coloquei no fim aqui. Sem nos preocuparmos ou nos envolvermos com aquilo que o mundo rotula de problema, seja ele de qualquer natureza, munido de coragem e determinação, isso aqui não é profissional para colocar no texto. Pode ver que essa questão de munido de coragem e determinação foi algo que começou a pintar de repente, né? Por quê? Porque quando a pessoa bate o olho na aparência imperfeita, ela precisa ter coragem para enxergar aquilo é ideal. Precisa ter coragem. Coragem baseada em quê? Na verdade, que Deus é tudo. Não é a coragem humana. Mas ela exige essa determinação inicial. Certo? Então, seja qual for a aparência de imperfeição, na verdade, nós não temos que nos preocupar com essa aparência. Nós temos que descobrir onde que essa aparência inicialmente, aparência existir, né, que não pode estar em Deus, e, por outro lado, descobrir onde é que nós podemos estar existindo.